Atenção! Começa o festival em Cidade Jardim. E Anjo Conquistador pelo lado de fora, Baliza Tatra correndo para o meio de pista, mais para o interno, vai para a dianteira. Enquanto isso, Ungaro vai brigando com o Sambalado pelo segundo lugar, Tantra vai logo depois, aqui aberto. Austin Falso também começa a ganhar terreno, atacando a Anjo Conquistador e aparentemente vindo dominando o páreo. Austin Falso veio para a dianteira, ele colava a grade de fora, é o ponteiro. Anjo Conquistador vai brigando pelo segundo lugar. Quem avança também é Ungaro, avança lá por dentro o Sambalado e mais o Tantra. Vão cruzando os 400, Austin Falso na ponta, Anjo Conquistador pela pedra, 3 corre no segundo lugar, tentando reatacar o ponteiro, Austin Falso que vai diminuindo o ritmo, agora dá a partida o aprendiz da Roque e já vai buscar o primeiro lugar com Austin Falso. Austin Falso é o ponteiro, com o segundo sendo o Anjo Conquistador. Austin Falso vai correndo de bruto lá para o interno, mas tem luz, Austin Falso, Anjo Conquistador, cruzam a faixa final, em terceiro chega Sambalado. Está aí o resultado do primeiro par do programa. Vitória de Austin Falls, paga 5,10. E em segundo chega Anjo Conquistador. Terceiro, Sambalado. Em quarto, Ungaro. Último chega Tantra. Vamos aí com o Fernando Pinheiro e Lucas Menezes. É isso aí, Casal. E o Austin Falls, logo após a largada, ele procurou bem o externo da pista. Notem que ele vai procurar bem o externo da pista, enquanto isso os demais competidores procuravam o interno. Então travava-se uma briga lá por dentro entre Ungaro e também entre Anjo Conquistador. Tantra também estava agrupado entre eles. Bem aberto vinha o ganhador, número 5, Austin Falls. Só que ali na altura dos 200, o animal acabou correndo de gobe para dentro, né? É bem verdade, tinha muita luz, né? E não prejudicou ninguém e acaba vencendo o páreo aí, o Austin Falls, número 5. Pule de 5,10 aí para abertura do pique 3, do pique 3 inicial aí, 20% também na bonificação da pule aí do número 5 de Austin Falls. Vocês vão notar agora o momento em que ele começa a correr para dentro, né? Nota que o Eli Salles castigou ele com a direita, ele começa a correr de golpe para dentro, né? Mas tinha muita luz, ó, e acabou aí no finalzinho, perto do finalzinho, acabou corrigindo seu conduzido, ele acabou abrindo, né? E acaba vencendo, portanto, o Austin Falls mesmo. O animal número 1, Austin Falls, condução L. Salles, treinamento L. Quintana. Austin Falls, filho do Torrential e Landy por Bright Again, criação do Araxará e do Aras Mineral Parque, propriedade do Estúdio Galope. Está confirmado o primeiro páreo em Cidade Jardim, vencedor 5, Austin Falls, 5 e 10.